Fala pessoal, beleza? Aqui quem tá falando é o Farias. Hoje é dia de aprender jogando e hoje eu vou contar a história de mais uma mitologia. Só que a mitologia de hoje é uma mitologia muito pouco conhecida, muito pouco falada, que é a mitologia brasileira. Isso mesmo, a nossa própria mitologia, não folclore, mas sim a mitologia. Muitas pessoas elas se confundem da diferença entre folclore e mitologia. O folclore é um gênero de cultura de origem popular que é constituído pelos costumes, lendas, tradições e festas populares transmitidos por imitação e via oral de geração em geração. Já o mito, ele procura explicar os principais acontecimentos da vida, os fenômenos naturais, as origens do mundo e do homem por meio de deus, semideus, heróis, etc. Bom, eu vou aqui falar um pouco então sobre a nossa mitologia, mitologia que poucos conhece. Então bora lá, deixa o gameplay rolando de fundo, enquanto vamos para o que interessa, que é a história da mitologia brasileira. Bom, alguma vez na vida você já parou para pensar sobre os deuses das culturas nativas do Brasil, nas crenças deles? Ao que parece, a nossa herança cultural nativa é sempre subjugada pelas pessoas, pelas culturas estrangeiras, etc. E toda a história ela começa aí com Yanderu Wussu. Ele também é conhecido como outros nomes, e ele é considerado como o deus supremo da mitologia tupi-guarani. Ele não tem uma forma antropomórfica, pois é a energia que existe, sempre existiu e existirá para sempre, segundo a mitologia deles. Portanto, Yandevurussu existe antes mesmo de existir o universo. E no princípio, ele destruiu tudo o que existia e depois criou a alma, que na língua tupi-guarani se chama Anyangan, ou Anyan, ou Gewa, que significa velho. Portanto, Ayanguera e Yangewa significa alma antiga. Dizem que esse deus criou duas almas, e dessas duas almas surgiu a Yandesi, que é a matéria. E depois ele desejou que houvessem lagos, que houvessem os rios e as outras coisas. E para tudo isso, ele criou Iara, que é a deusa dos lagos. E depois ele criou Tupã, que é quem controla o clima, o tempo, o vento e outras coisas. Tupã, ele se manifesta com os raios, trovões, relâmpagos, ventos e tempestades. E é ele que empurra as nuvens pelo céu, segundo a mitologia. E Yanderu Wussu criou também Kaporã, que é a caipora, que é o protetor das matas, e por si só é protetor dos animais também que vivem nas florestas, nos campos, nos rios, nos oceanos. Enfim, é o protetor de todos os seres vivos. Vamos falar um pouco de Iara, como já comentado. Ela é a deusa das águas, que também é conhecida como a Uiara. Ela é vista como uma sereia que vive nas profundezas do rio Amazonas, de pele parda, cabelos verdes, longos e olhos castanhos. E até hoje, essa cultura é muito bem sustentada aí pelos ribeirinhos. O pessoal do Amazonas acredita mesmo que a Iara existe. Muitas tribos e muitas pessoas mais conservadoras até hoje falam muito sobre essa lenda e afirmam ter visto Iara por lá pelas regiões. Tem o Abaçaí. Abaçaí lembra de açaí, né? Mas não é, não. É Abaçaí. Ele é o deus da guerra, que é tipo um Ares, né? Ou Marte de Roma. Ele é o espírito guerreiro que se aposta do índio e que prepara o índio para as batalhas sangrentas. Por isso dizem que aqueles preparados para a guerra estão abaçaiados na cultura. Angra. Angra não é a banda de metal, não. É Angra, outra deusa. É a deusa do fogo da mitologia Tupi-Guarani. Pouco falada, mas faz parte do mito. Temos aí Andurá. Andurá, na verdade, é uma árvore que se inflama à noite. Assim como quem conhece a história, né, ao qual Deus se manifestou para Moisés numa sarça ardente, é mais ou menos isso. Essa árvore, Andurá, ela pega fogo e não é consumida. Nós temos Xandoré. Xandoré, ele é um deus da mitologia tupi-guarani que, segundo a lenda, ele teria sido enviado para matar o índio malvado, que era chamado de Pirarucu, que desafiou Tupã, mas ele fracassou porque Pirarucu se jogou no rio e, como castigo, o índio transformou ele em um peixe que leva o seu nome até os dias de hoje. Esse peixe que, por sinal, está envolvido aí em várias lendas e mitos aí pelo povo do Amazonas. Temos Sumé. Ele também é conhecido como Zumé, Pai Sumé ou Tumé, e entre outros nomes. Ele é a denominação de uma antiga entidade da mitologia dos povos tupi do Brasil,
que a descrição varia de tribo para tribo. Dizem que ele viveu entre os índios antes da chegada dos portugueses e ele transmitiu uma série de conhecimento, como agricultura, fogo e organização social. Ele também era uma espécie de deus das leis e das regras. Ele era visto com uma aparência de cabelos amarelados e ele voava também. A lenda diz que ele entrou no mar, mergulhou e sumiu. Ele tinha dois filhos, né, que era Tamandaré e Ariconte, que eram muito diferentes e os dois se odiavam. Temos Rudá, que é o deus do amor, que vive nas nuvens, e o trabalho dele é despertar o amor no coração das mulheres. É equivalente à deusa Hathor da mitologia egípcia, Vênus da mitologia romana e Afrodite da grega, por aí vai. Temos Jassi, essa já é um pouco mais conhecida. Jassi é a deusa da lua e da noite. Ela é responsável pela magia e encanto dos homens. Ela teria sido criada por Tupã para dar beleza à terra, que é a irmã de Ara, deusa dos lagos serenos. E Jassi, ela tornou-se a esposa do próprio Tupã. Em outras versões da mitologia indígena, dizem que Jassi seria a esposa ou irmã Guaraci, do deus Sol. E Jassi é equivalente a Vishnu dos hindus e Isis dos egípcios. Temos Guaraci. Guaraci é a representação do deus Sol e ele é responsável pela luz, vida e pureza do planeta Terra, assim como Brahma no hinduísmo. Temos Yorishiamori, que é um deus que encantava as mulheres com o canto dele, o que despertou inveja dos homens que tentam matá-lo. Por isso ele fugiu para o céu em uma forma de um pássaro e é um personagem do famoso mito A Árvore Cantante. Nós temos aí Ayangá. Ayangá, os jesuítas, eles propagaram uma imagem errada de que Ayangá seria o equivalente ao diabo da religião cristã. Porém, Ayangá, que significa espírito, seria as almas que vagam pela terra, que podia assumir qualquer forma, mas que seria mais visto como um veado com olhos de fogo. Além disso, Ayangá seria o protetor dos animais, protegendo-os contra os caçadores. E quando um animal consegue escapar durante uma caça, os índios atribuem essa façanha a Ayangá. Temos Jurupari, que é filho da índia Seusi, que após comer um fruto proibido para as moças no período fértil, ela ficou grávida, milagrosamente, dizendo que ela ficou grávida porque o suco da fruta que ela comeu escorreu pelo seu corpo e a engravidou. Mas os jesuítas, eles atribuem Jurupari a uma espécie de demônio que visita os sonhos das pessoas, dando origem aos pesadelos. Porque o ritual de Jurupari era o mais praticado na época da colonização. E o ritual exclusivo para os homens inclui músicas com flautas, flagelações, tabaco e coca e também alguns alucinógenos. Temos Seusi. Seusi é a deusa da lavoura e das moradias. Ela é representada pela estrela mais brilhante da constelação de Pleiades. E quando na Terra era a mãe de Jurupari, o enviado do Sol, Guaraci, se submeteu ao novo método das tribos e as mulheres não podiam participar dos rituais de Jurupari, pois os deuses eles matariam qualquer intruso. E certa vez Seusi, com saudade do seu filho, ela se aproximou dele durante um cerimonial e isso aconteceu quando ela foi atingida por um raio que foi enviado por Tupã. E Jurupari, também que era filho do Sol, foi enviado para ressuscitá-la, mas não fez porque não queria desobedecer a lei dos deuses. E ele acalmou ela dizendo que iria brilhar no céu e encontrar o deus Guaraci. E nesse momento Jurupari chorou e por isso quando faz sol e chuva ao mesmo tempo os índios dizem que o espírito de Jurupari está por perto. Nós temos aí a Kuandubá, que é uma divindade dos índios Araras que toca a flauta para dar sustentação e ordem ao mundo, representando a harmonia divina. Nós temos Guanadi, que é o deus dos Yokuanas, que faz parte de um mito que o Sol teria sido criado 3 seres vivos para habitar no mundo. Apenas o Anadi nasceu perfeito, enquanto que os outros dois seriam responsáveis pelo mal do planeta. E Eba Beló, nós temos aí, que é chamado de mulher que apareceu do nada. Ela é citada como a responsável pela criação da humanidade segundo os Desanas. E de acordo com a lenda, ela teria moldado os homens e mulheres das folhas de coca que masca, chamadas de Ipadu. Nós temos aí o Caipora. O nome Caipora vem do tupi-guarani Caaporá e quer dizer habitante do mato. Caipora é representado pela forma de um índio jovem que é coberto de pelos e vive montado em uma espécie de porco do mato. Ele é o guardião da vida animal e é ele que estrala os galhos, faz assobios e dá falsas pistas para desorientar os caçadores.
Reza a lenda também que Caipora ele seria canibal e ele se alimenta de tudo e todos que caçam nas florestas, punindo homens, insetos ou até outros animais. Caipora ele é responsável por punir principalmente aqueles que caçam além da necessidade. Nós temos Tupi, que é o personagem primordial de todos os povos tupis e é o antepassado principal que deu origem a todos os índios. Por isso, muitas nações tupis criaram seus nomes como homenagens a Tupi, Tupinambás, Tupiniquins, Tupiminós, Tupiguaés e etc. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado, espero que tenha ficado aí bem esclarecedor. Lembrando que tem muito material para que você possa procurar pela internet, mas infelizmente não temos aí muitos filmes bons, nem livros abordando muito sobre o assunto. O que você vai encontrar mesmo são artigos espalhados pela internet. Por isso, a maioria das informações elas são a mesma, não divergindo muito umas das outras. Vai ser difícil você encontrar textos que sejam muito diferentes ou que contam coisas mais, vamos dizer assim, aprofundadas. Você vai encontrar um material que conta resumidamente ou até mesmo de uma forma mais simples, né? Não uma coisa tão complexa e abrangente como às vezes eu costumo passar aqui em algumas outras histórias. Bom, e é isso. Lembrando que existe só um Deus, Deus verdadeiro, Deus onipotente, onipresente, onisciente, criador de todo o universo. Deus abençoe a vida de vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Fui.